Várias vacinas estão em falta nos postos de saúde do estado. Os estoques para hepatite B estão praticamente zerados e também é baixo o número de doses contra a hepatite A. Já a vacina antirrábica está sendo racionalizada para evitar o fim das doses. E o Ministério da Saúde informa que há indisponibilidade de algumas delas no mercado nacional e internacional. Por isso, há falta também nas clínicas privadas. Na unidade de saúde Tristeza, em Porto Alegre, as últimas doses das vacinas antitetânica, antirrábica e da hepatite B terminaram em novembro do ano passado. Também não foram repostas este ano as vacinas contra o rotavírus e a DTP, que protege contra difteria, tétano e coqueluche. A orientação tem sido substituir esta pela pentavalente, que também age contra meningite e hepatite B quando possível. Como a Celina só tem um ano, as vacinas do calendário dela não foram afetadas, mas a mãe Angélica está apreensiva pela falta que já atinge as crianças maiores. Se a gente não tiver a vacina, o que, é que vai ser dos bebês, né? Principalmente os pequenininhos, assim, né, que a gente tem que proteger. O Ministério da Saúde enviou doses de parte das vacinas faltantes para o Rio Grande do Sul no início do mês. A previsão é regularizar a situação de compra nos laboratórios para a hepatite B ainda em fevereiro. Já a antirrábica, permanecendo o uso racional, deve regularizar a situação nos próximos meses.